E aí galera, bem-vindos ao meu canal Batman GT. Demolição. Tô aqui no COD, né, dessa vez, com meu amigo Sparta. Só que eu tô gravando sem ele saber, né. Eu não jogo porra nenhuma. Então vou ver o que dá pra fazer. Defendam os objetivos. Tá aqui, ó, meu amigo Sparta, aqui, ó. Não sabe que eu tô gravando essa porra. Pode ver que tá uma zona aqui em casa, é filha gritando, cachorro latindo, mas vambora. Nossa senhora, atirei no próprio colega. Pra você ver como, como eu jogo bem essa porra. Bomba ativada. Que é isso, bomba ativada? Caralho. Lógico, não é igual. Ah, matei um e morri um. Tá, vambora. Não é igual o Battlefield, lógico, né? É bem diferente. Vamos lá. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Joguinho do caralho isso aqui. Carregando PL. Ui, caralho. Pegou por trás aqui, ó. Aviso, vante inimigo a caminho. Não jogo porra nenhuma, galera. Sou uma negação. Olha, peguei mais um. Quando eu pego, eu tô feliz, né? Como você jogar porra nenhuma. Ai, ui. Olha, joguei minha mina, só que não adiantou porra nenhuma. Que merda, cara. É isso. Tudo bem. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Missão impossível. Olha o cara lá, velho. Bomba armada. Não, você não vai matar meu amiguinho não, poxa. Olha meu amiguinho Spartan. Salvei meu amiguinho. Opa, que, rapaz. Olha, peguei mais um. Que legal. Na cagada, viu galera. Não jogo porra nenhuma, hein. Olha, peguei mais um, que beleza. Ah, caralho. Vamos lá, vamos lá. A partida aqui tá emocionante. Essa porra dessa bomba aqui, cara. Em pé. Cadê os caras aqui? Perdemos uma rodada, mas ainda não acabou. Prepare-se para a próxima. Perdemos a primeira rodada. Tá feia a bagaça, hein? Caralho. Não ligue não, aqui está um barulho, televisão, cachorro. Tá todo mundo aqui em casa, meu filho, lógico. Demolição. E eu nunca joguei essa porra, hein, galera. Puta que pariu, hein. Tá, por favor, não reclame aí não. Não me chame de novo que eu não sei jogar mesmo. Pode me chamar do que quiser, mas não sei jogar. Opa. Ó meu amigo Esparta aqui, meu amigo Esparta. Vamos lá, opa. O que, rapaz. Ó eu perdido aqui. Oh! Ai, fudeu. Ai, fudeu. Não, você não vai matar meu amiguinho. Poxa, por que você vai matar meu amiguinho? Mata não, meu amiguinho. Iniciando ataque. Ai, que cagada. Só deu uma... Só dei assistência. Minha filha gritando, como sempre. Então, vambora. Mexa-se. Oh! Levei, baianão. Meu, levei, hein. Arma fora! Não. Por que você vai matar o meu amiguinho? Lightning Strike inimigo a caminho. Olha. Não sei o que é a caminho aí. Bomba desativada. Bomba desativada. Certo. E aí? E aí? O que, rapaz? E aí? Nada aqui? Olha, no rabo.
Não sei jogar não, galera. Tô falando, hein? O que eu faço? O que eu faço aqui é tudo na cagada. Pelo amor de Deus, hein? Vou falar que eu sei jogar essa bosta que eu não sei não. Vante inimigo acima. E aí, Olha eu, o meu nobre, tá vendo? Será que eu sou camper? Como você jogar? Quer ser pago? Mexa-se. Olha o cara lá na janela. Ó, oh, peguei, maluco! Não! Vante em espera. Vante em espera, vamos. Vante aliado a caminho. Opa! Meu van! Meu van! Oh! Oh! Que rabo! Nossa! Aqui! Nossa! Aguardando ordem. Oh, Missile Hell Story! Vamos lá, galera! Hellstorm aliado a caminho. Ameaça eliminada. Quase sem tempo, apressem-se. Apressem-se o quê? Oh, mais um! Ah, me pegou, jovem! Aí não! Caralho! Aviso, vante inimigo a caminho. Nossa, tem nego atrás de mim. Sabia! Puta que pariu! Ai! Não! Puta que pariu! O cara me pegou! Ah, quer ver? Ó? Me pegou agora, ó, cara. Fui eu que morri. Olha que beleza, ó. Puta merda. Cadeira. Você falhou, vença a próxima. Então foi isso, galera. Foi uma partidinha rápida aí de COD. Olha, eu fiquei em primeiro ainda no rabo aqui, ó. Mas é isso aí, galera. Obrigado por você estar assistindo essa vídeo aí. Manda um abraço a todos no meu canal. Se possível, dê seu like aí, ok, galera? Até a próxima, hein? Foi. E com barulho de tudo, minha filha, ó. Gritando e tudo aí. Foi.